jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e esse vai ser mais um vídeo de como fazer algumas melhorias no seu deck de Commander. Hoje a gente vai falar sobre o deck de vampiros dessa nova série do Commander 2017, mais propriamente falando do deck do Edgar Markov. Então tem algumas melhorias que, se você não quer ficar com o seu deck natural, que ele já tem uma boa jogatina e tudo mais, se você quer ser aquele cara que vai ser visado pelos seus oponentes porque você tá com um deck de vampiro super roubado, eu acho que você pode fazer as mudanças clássicas ali das lands, né? Trocar por Shock Lands, Fetch Lands, Fast Lands. Mas basicamente tem algumas criaturas aqui que eu acho que vai fazer o seu deck de infinitos vampiros, todos eles pampados com marcadores e tudo mais, ficar ainda mais forte. Se você gostou muito dessa série nova de Commanders, não esqueça que o link para comprar esses decks está abaixo aqui nesse vídeo. Você consegue comprar pelo site da Bazar de Bagdá. E se você precisa de alguma melhoria também para o seu deck, a Bazar de Bagdá já vende as cartas avulsas. Então aproveite e já faça uma compra só. O primeiro deles que eu quero falar é o Guardião da Estirpe, por 2 manas pretas e 2 incolores. É uma criatura com voar que tem 2 efeitos. Ele coloca no campo de batalha uma ficha de criatura preta com 2/2 do tipo vampiro com voar, ou você paga 1 mana preta e transforma o Guardião da Estirpe. Ativa essa habilidade somente se você controla 5 ou mais vampiros. A gente espera que você esteja controlando bem mais que isso. E agora você vira a carta e ele é agora o Senhor da Linhagem. É uma criatura com voar, as outras criaturas do tipo vampiro que você controla recebem +2/+2. Pode olhar pra frente que todo mundo que tá no mesão agora está visando você. Você vira e coloca no campo de batalha uma ficha de criatura preta 2/2 do tipo vampiro com voar. Então sempre ali você tem esse efeito, e como se não bastasse, é uma criatura vampiro com 5/5. Outra criatura com efeito de flip é a Pária Voldaren. Essa é bem mais barata, 2 manas pretas e 3 incolores para uma criatura 3/3 com voar. Ela tem a opção de sacrificar 3 outras criaturas e você transforma a Pária Voldaren. Quando transformada, ela é uma criatura com voar. Quando essa criatura se transforma em Abolidora de Linhagens, o oponente alvo sacrifica 3 criaturas. E claro, é uma criatura vampiro 6/5 com voar. Bom, opções de boas criaturas para você, temos também a Drana Libertadora de Malakir. Tem voar iniciativa, toda vez que Drana Libertadora de Malakir causar dano de combate a um jogador, coloque o marcador +1/+1 em cada criatura atacante que você controla. Se você atacou com vários vampiros esse turno, temos vários vampiros pampados. Aristocrata Indulgente, muito simples também, uma criatura de custo de mana 1/1, vínculo com a vida, só pode ser bom. Você pode também pagar 2, sacrificar uma criatura, coloque um marcador +1/+1 em cada vampiro que você controla. Outro muito bom pro deck, e essa é um pouco mais cara, mas vale o investimento, é o Kalitas, o Traidor de Get. Vínculo com a vida, se uma criatura que o oponente controla que não seja uma ficha morreria, em vez disso, exile aquele card e coloque no campo de batalha uma ficha de criatura preta 2/2 do tipo zumbi. Você pode pagar também 2 e 1 mana preta para sacrificar outro vampiro ou zumbi e colocar 2 marcadores +1/+1 em Kalitas, Traidor de Get. Aí ele vai ficar super gigantesco e ele já começa uma criatura de 4 de mana, 3/4, com todos esses efeitos roubados. Outra carta interessante para qualquer deck tribal, na verdade, é a Entidade do Espelho. Ele tem a habilidade Morpholoid, ou seja, esse card é de todos os tipos de criatura, então ele também é um vampiro. Você pode pagar uma quantidade de mana e até o final do turno as criaturas que você controla têm poder e resistência básico x/x e ganham todos os tipos de criatura, o mesmo tanto que você pagar. Uma criatura que custa 3, um pouco caro, 1/1, mas que tem um efeito muito legal dependendo da quantidade de criaturas que você tiver na mesa. Temos a Regente da Necrópole por 3 manas pretas e 3 incolores, criatura com voar como todo bom vampiro, não é mesmo? Toda vez uma criatura que você controla causar dano de combate a um jogador, coloque uma quantidade equivalente de marcadores +1/+1 sobre ela. Já começa 6/5 essa criatura. Temos também o Condenado de Strongkirk. Descarte um card, os vampiros que você controla recebem +1/+1 até o final do turno. Ative esta habilidade uma vez por turno. Então você pode descartar qualquer carta da sua mão para aumentar +1/+1 de todos os seus vampiros, cara. Fora isso, é uma criatura de 2 de mana, 2/2, um corpo super aceitável. Temos também o Vampiro Nocturnos por 3 manas pretas e 1 incolor. Jogue com um card do topo do seu grimório revelado. Para Commander é levemente interessante isso. Enquanto o card do topo do seu grimório for preto, Vampiro Nocturnos e as outras criaturas do tipo vampiro que você controla receberão +2/+1 e terão voar.
Não preciso nem falar que isso é extremamente roubado. E temos também o grandioso Vishkal, Blood Arbiter. Ele tem voar, tem lifelink, você pode sacrificar uma criatura para colocar X marcadores mais um no Vishkal, onde X vai ser a força daquela criatura que você sacrificou. Espero eu que os seus vampiros estejam bem mais fortes e quando você sacrificar, você vai estar colocando no mínimo 2 marcadores aí no Vishkal. Você pode remover todos os marcadores mais um de Vishkal e a criatura alvo recebe menos um naquele turno para cada marcador mais um que você removeu deste meio. Ele ainda faz ali um controle, né? Ele vai sugar de uma criatura, depois ele tira de outra, vai fazer um controle bem legal pra você. Bem pesado, né? 7 de mana pra uma criatura com corpo 5/5, mas é muito forte. Temos também o Exterminador Falkenrath. Toda vez que Exterminador Falkenrath causar dano de combate a um jogador, coloque um marcador mais um sobre ele. Muito simples, custa 2, 1/1, vampiro, então vai estar geralmente com alguns benefícios que vai fazer com que ele bata e consiga aumentar cada vez mais essa força dele. Agora uma carta mais recente aí, para quem já tá ligado em Ixalan, que vieram vários vampiros aí nessa coleção. Uma carta interessante pro tribal é um Mavren Fane, Dusk Apostle. Sempre que um ou mais não tokens de vampiro do seu controle atacar, você cria uma criatura 1/1 do tipo branca com vampiro com lifelink. Custa 3, 2/2 com esse corpo, esse vampiro clérigo é muito legal. E já é bem atual, né? Diretamente aí da coleção Ixalan. Bom, na área de encantamentos para melhorar esse deck, você precisa do Sangue Delicioso, a carta que falta para você combar, né? Ter o seu combo ali com duas cartas. Toda vez que um oponente perde pontos de vida, você ganha aquela quantidade equivalente de pontos de vida. Vai combar com a outra carta que já vem no deck. Temos também a opção de Fervor. As criaturas que você controla têm ímpeto neste turno. Se você precisar dar um ataque massivo esse turno para tirar um oponente da mesa, acho que Fervor é um bom encantamento para te ajudar nisso. Virtude Intangível. Por uma mana branca e uma incolor, as fichas de criatura que você controla recebem mais um e tem vigilância. Se tiver naquele momento em que você tem muitas tokens, todo mundo recebe um pump aí de mais um. Animosidade Compartilhada. Acho sensacional. Toda vez que uma criatura que você controla ataca, ela recebe mais 0 até o final do turno para cada outra criatura atacante que compartilhe um tipo de criatura com ela. Já pensou o seu tribal de vampiros? Todos os vampiros recebendo mais 1/0 para cada vampiro ali? E temos também um Banquete de Estência. Banquete de Estência causa ao oponente a alvo uma quantidade de dano igual ao número de vampiros que você controla e você compra uma carta. Agora uma carta bem interessante também, ali de Amonkheth, né? Com o Gideon ali, uma das cartas que fazem parte da lore aí, da história desse bloco. Se um efeito criaria uma ou mais fichas sobre seu controle, em vez disso ele cria o dobro dessas fichas. Opa! Parece que agora tem muito mais morcego em campo. Leyline of the Meek. Se a Leyline of the Meek começar na sua mão inicial, você pode começar com ela em jogo e todos os tokens que você controla vão receber mais um. Baile de Máscaras de Estência, mais uma coisa aí desse rumo. As criaturas atacantes que você controla têm iniciativa. Toda vez que um vampiro que você controla causar dano de combate a um jogador, coloque um marcador mais um nele. Bom, como opção de Planeswalker, a gente não pode deixar de fora desse deck, mesmo que tenha aí, né, uma rixa dentro dele, a gente tem que colocar o Sorin. Acredito que o Senhor de Nistrade é a melhor versão para esse deck. O primeiro efeito dele coloca no campo de batalha uma ficha de criatura preta 1/1 do tipo vampiro com vínculo com a vida. O segundo efeito por -2, você ganha um emblema com as criaturas que você controla recebem mais 1/0. E depois, por -6, você pode destruir até 3 criaturas alvo ou um Planeswalker alvo. Devolva cada card colocado no cemitério deste modo ao campo de batalha sob o seu controle. Basicamente, o Sorin transformou essas cartas para o seu lado. Bom, um artefato interessante para te ajudar com esse deck é o Escudo de Armas. Por 5 manas incolores, cada criatura recebe mais 1/1 para cada uma das outras criaturas no campo de batalha que compartilhar ao menos um tipo de criatura com ela. Ou seja, seus vampirinhos, como gostam todos ali, né, de andar entre eles, vão receber mais 1/1 para todos. Bom, pessoal, basicamente é isso. Espero que você tenha gostado das ideias. Se você tem alguma outra ideia aí que você acha que vai bombar no Commander de Sede de Sangue Vampírica, não esquece de deixar nos comentários pra gente transformar esse vídeo meio que em um fórum para jogadores novos e casuais aí estarem melhorando seus decks de Commander. Não esquece de deixar o seu like e se você ainda é novato, se inscreva aqui no canal para você receber mais conteúdo de card games e principalmente de Magic the Gathering. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia, fiquem com Deus, aquele abraço, Brofish dos Brothers para encerrar e até a próxima. Valeu demais!